Somos contados pela infinita misericórdia do Pai e reconhecemos a gratuidade de nossa salvação. Celebramos em comunhão com todos aqueles discriminados e rezemos pelos sofredores da comunidade. Enquanto recebemos a procissão de entrada, cantemos. Depois se casaram, no meu caso me tornei sacerdote,
começamos a trabalhar no nosso primeiro emprego, nós ganhamos o primeiro salário, e desse primeiro salário começamos a nos autossustentar. E agora, diante de todas as maravilhas que Deus tem realizado na nossa vida, em sinal de gratidão, nós nos assumimos como verdadeiros e verdadeiras oferentes, dizimistas, aqueles e aquelas que todos os santos meses fazem uma procissão da oferenda mesmo. Bendito seja Deus por tudo que Ele tem feito na nossa vida. Obrigado, Senhor, pela família. Obrigado, Senhor, pelo pai e pela mãe. Obrigado, Senhor, pelo pão que você coloca todos os dias na minha mesa. Obrigado, Senhor, pelo meu emprego. Obrigado, Senhor, pelos pais que me sustentam. Obrigado, Senhor, por todas as graças e bênçãos que eu tenho recebido de Deus. Mas para que a nossa oferenda seja perfeita, agradável, e a nossa participação na Eucaristia seja plena, consciente e ativa, nós precisamos reconhecer as nossas fraquezas, os nossos pecados, e depositar e implorar o perdão de Deus. Só assim é que com as mãos limpas e o coração purificado, subiremos ao altar para ouvir a sua palavra e nos alimentar dela, assim como nos aproximar da mesa da Eucaristia. Deve a sua mão ao peito e inclina o fundo de sua cabeça. Um ato de recolhimento, pensa e pensa nos pecados que precisam ser trazidos e levados para o coração de Jesus, cheio de misericórdia e compaixão. Esse coração que nos mostra que o nosso Deus é um Deus que perdoa todos os nossos pecados. Ainda que eles fossem vermelhos como a púrpura, eles ficaram brancos como a neve. Pois para Deus não há nenhum pecado que não possa ser perdoado, a não ser aquele que blasfema contra o Espírito Santo.
rocha. Sede favorável ao nosso apelo e como nada podemos em nossa fraqueza, dai-nos sempre o socorro da vossa graça, para que possamos querer e agir conforme a vossa vontade, seguindo os vossos mandamentos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Sentado-me para a liturgia da palavra. Diante do arrependimento e do amor que o pecador demonstra, Deus mostra-nos compassivo e disposto a perdoar. Animado pela fé em Jesus, acolhemos a vossa palavra. Ouçam. Leitura. Leitura do segundo livro de Samuel. Naqueles dias, Natã disse a Davi: esse homem és tu, assim diz o Senhor, o Deus de Israel. Eu te ungi como rei de Israel, salvei-te das mãos de Saul. Dei-te a casa do teu Senhor e pus nos teus braços as mulheres do teu Senhor, entregando-te também a casa de Israel e de Judá. E se isto te parece pouco, vou acrescentar outros favores. Por que desprezastes a palavra do Senhor, fazendo o que lhe desagrada? Feriste a espada com tinta Urias, para fazer da sua mulher a tua esposa, fazendo morrer pela espada dos amonitas. Por isso, a espada jamais se afastará de tua casa, porque me desprezastes e tomaste a mulher do Etita Urias para fazer dela a tua esposa. Davi disse a Natã: pequei contra o Senhor. E Natã respondeu: de sua parte, o Senhor perdoou o teu pecado, de modo que não morrerás. Entretanto, por teres ultrajado o Senhor com o teu procedimento, o filho que te nasceu morrerá. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Salmo responsorial. Vamos dizer todos juntos. Eu confessei afinal meu pecado e perdoaste, Senhor, minha falta. Feliz o homem que foi perdoado e cuja a falta foi encoberta. Feliz o homem a quem o Senhor não olha mais como sendo culpado, e em cuja alma não há falsidade. Eu confessei afinal o meu pecado, e a minha falta vos fiz conhecer. Disse: eu irei confessar o meu pecado, e perdoaste, Senhor, minha falta. Eu confessei afinal o meu pecado, e perdoaste, Senhor, minha falta. Sois para mim proteção e refúgio. Na minha angústia me haveis de salvar. Envolvereis a minha alma no gozo. Regozijai-vos, ó justos em Deus. E no Senhor exultai de alegria. Corações retos, cantai jubilosos. Leitura da carta de São Paulo aos Gálatas. Irmãos, sabendo que ninguém é justificado por observar a lei de Moisés, mas por crer em Jesus Cristo, nós também abraçamos a fé em Jesus Cristo. Assim fomos justificados pela fé em Cristo, e não pela prática da lei. Porque pela prática da lei, ninguém será justificado. Aliás, foi em virtude da lei que eu morri para a lei, a fim de viver para Deus. Com Cristo eu fui pregado na cruz. Eu vivo, mas não eu. É Cristo que vive em mim. Esta minha vida presente, na carne, eu a vivo na fé, crendo no Filho de Deus, que me amou e por mim se entregou. Eu não desprezo a graça de Deus. Ora, se a justiça vem pela lei, então Cristo morreu inutilmente. Palavras do Senhor. Graças a Deus.
Naquele tempo, um fariseu convidou Jesus para uma refeição em sua casa. Jesus entrou na casa do fariseu e pôs-se à mesa. Certa mulher, conhecida na cidade como pecadora, soube que Jesus estava à mesa na casa do fariseu. Ela trouxe um frasco de alabastro com perfume e, ficando por detrás, chorava aos pés de Jesus. Com as lágrimas, começou a banhar-lhe os pés, enxugava-os com os cabelos, cobria-os de beijos e os ungia com perfume. Vendo isso, o fariseu que o havia convidado ficou pensando: se este homem fosse um profeta, saberia que tipo de mulher está tocando nele, pois é uma pecadora. Jesus, então, disse ao fariseu: Simão, tenho uma coisa para te dizer. Simão respondeu: Fala, mestre. Certo credor tinha 2 devedores. Um lhe devia 500 moedas de prata, outro 50. Como não tivesse com que pagar, o homem perdoou os 2. Qual deles o amará mais? Simão respondeu: Acho que aquele ao qual perdoou mais. Disse-lhe Jesus: Tu julgaste corretamente. Então Jesus virou-se para a mulher e disse a Simão: Estás vendo esta mulher? Quando eu entrei em tua casa, tu não me ofereceste água para lavar os pés. Ela, porém, banhou meus pés com lágrimas e enxugou-os com os cabelos. Tu não me deste o beijo de saudação. Ela, porém, desde que entrei, não parou de beijar meus pés. Tu não derramaste óleo na minha cabeça. Ela, porém, ungiu meus pés com perfume. Por isso, por esta razão, eu te declaro: os muitos pecados que ela cometeu estão perdoados, porque ela mostrou muito amor. Aquele a quem se perdoa pouco, mostra pouco amor. E Jesus disse à mulher: Teus pecados estão perdoados. Então os convidados começaram a pensar: Quem é este que até pecados perdoa? Mas Jesus disse à mulher: Tua fé te salvou, vai em paz. Depois disso, Jesus andava por cidades e povoados, pregando e anunciando a boa nova do reino de Deus. Os 12 iam com ele, e também algumas mulheres que haviam sido curadas de maus espíritos e doenças. Maria, chamada Madalena, da qual tinham saído 7 demônios. Joana, mulher de Cusa, alto funcionário de Herodes. Susana e várias outras mulheres que ajudavam a Jesus e aos discípulos com os bens que possuíam. Palavra da Salvação. Amém. Queridos irmãos e irmãs, que as palavras do Santo Evangelho perdoam os nossos pecados e nos conduzam à vida eterna. Amém. Estamos no domingo 11º do tempo comum, e as leituras hoje fazem com que todos nós tomemos consciência da nossa situação de pecadores e pecadoras, com exceção de ninguém. Todos nós somos pecadores. Alguns pecam mais, outros pecam menos. É o que Jesus quis significar, simbolizar um credor que tinha devedores. E esses devedores, porque não têm como pagar a dívida, porque pela lei ninguém pode dizer que eu sou justo, eu vou superar, eu vou sair dessa. Pela lei, todos nós, como dizia São Paulo nessa carta, na segunda leitura, todos nós não ousaríamos levantar a cabeça, porque pela lei nós somos os mais desgraçados de todos os tempos. E se, na verdade, nós somos justificados pela lei, então Jesus Cristo morreu em vão. Porque Jesus Cristo não cometeu pecado nenhum. Ele se fez tudo para ganhar alguns. E quem são esses alguns? Esses alguns são aqueles que assumem os seus pecados e, como o rei Davi, eles levantam a sua voz e dizem: Senhor, eu pequei contra ti. Senhor, compadecei-vos de mim que sou pecador. Quem são esses homens e essas mulheres que são atingidos e alcançados pela misericórdia de Deus? São aqueles que choram amargamente os seus pecados, aqueles que entram na igreja não com óleo de rotulagem, não com óleo de apontar o dedo,
mas com orgulho de assumir os seus pecados, não abrindo a boca, não levantando os olhos, mas com gestos concretos manifestam o seu arrependimento, mas com gestos concretos eles se humilham, se prostram, revelando assim o quanto Deus é capaz de passar por cima da multidão dos pecados, como fez aquela mulher. Engraçado ver que na Sagrada Escritura não se fala do nome da mulher. Simplesmente se diz, Simão olha para aquela mulher e faz dois julgamentos ao mesmo tempo. O primeiro julgamento é desconfiar sobre a autenticidade da profecia e do ser profeta de Jesus Cristo. Se este homem de fato fosse um profeta, ele teria sabido quem é esta mulher que está tocando nele. E portanto, estava se duvidando do sacerdócio de Jesus Cristo. Será que ele é profeta? E se fosse profeta, teria adivinhado. Mas Jesus não é um pai de santo. Jesus não é um curandeiro. Jesus não é um quimbadeiro. Jesus não é aquele que, como aqueles que gostam de adivinhar o povo. Não. Jesus Cristo é o Deus misericordioso. É o rosto da misericórdia de Deus que se fez presente entre nós para que todos aqueles que se sentem excluídos, como aquela mulher, para que todos aqueles pobres, como aquela mulher, todos aqueles que trazem dentro de si ou nas suas costas ou na testa rótulos de rótulos excludentes, pudessem se aproximar dele e encontrar tranquilidade e serenidade. Quem são essas pessoas, meus irmãos e minhas irmãs? São como Zaqueu, que diz, Senhor, eu darei metade dos meus bens aos pobres. Se eu tiver prejudicado alguém, restituirei quatro vezes mais. Quem são essas pessoas, meus irmãos e minhas irmãs? São como Mateus, o cobrador de impostos, que também foi rotulado. Quem são essas pessoas, meus irmãos e minhas irmãs? São aquele grupo de mulheres que acabamos de ouvir no Evangelho, Maria Madalena, de quem tinham saído sete espíritos, Cusa, Susana, Joana e tantas outras pessoas aqui na Sagrada Escritura que acompanhavam Jesus, porque entenderam que o que nós temos não é nosso. Deus nos deu isso aqui para partilhar. Nós somos convidados a abrirmos a nossa casa para que essa casa se torne o motivo da felicidade, de felicidade, da alegria e de paz, de tranquilidade. Quem são essas pessoas, meus irmãos e minhas irmãs? São, de fato, aquelas, como nós acabamos de ouvir, Simão, que abriu a sua casa, acolheu Jesus e convidou os seus amigos, provavelmente, da mesma estirpe, do mesmo círculo de amizade, convida Jesus. E provavelmente com Jesus e aquelas mulheres também estavam os próprios apóstolos que entraram na casa. Meus irmãos e minhas irmãs, entrar na casa significa o quê? A casa é um lugar onde nós temos paz, onde nos sentimos tranquilos, onde nós nos sentimos à vontade, onde todos como família nos acolhemos e partilhamos as alegrias e as tristezas. E a cena da refeição acontece à volta de uma mesa. O que é a mesa, meus irmãos e minhas irmãs, para nós? O significado da mesa, sentar-se à mesa significa o quê? Significa que todos nós, homens, mulheres, crianças, avós, netos, bisnetos, todos nós, quando nos sentamos à mesa para comer, estamos no mesmo ponto de igualdade. Sentamos à mesa e todos equilibrados. Não há superiores, não há inferiores. Todos nós nos alimentamos. Alimentamos o nosso corpo. Mas não só nos alimentamos o nosso corpo, mas também o sentido da refeição significa muito mais do que alimentar o corpo. Enquanto nós estamos à volta da mesa, nos alimentamos, matamos a nossa fome, a fome física, a fome material, também matamos a fome espiritual. Então nós precisamos entender que a mesa é um lugar onde o pai e a mãe, os filhos e os netos devem se sentar para conviver. A mesa é um lugar de convívio. A mesa é um lugar de partilha. A mesa é um lugar de dividir as coisas, as tarefas. É um lugar em que todos nós nos sentimos à vontade. Só que
A gente muitas vezes se esquece. A gente senta à mesa, cada pessoa come, não fala com ninguém e acabou de comer, sai fora. Ou então, se não sai fora, come, acabou de comer, vira para o outro lado, pega no seu celular e vai vendo as mensagens, vai fazendo, e assim sucessivamente. Quando a mesa é um lugar de barreira. A mesa não é um lugar onde nós devemos ficar olhando, julgando os outros, condenando os outros, rotulando os outros. Não, meus irmãos e minhas irmãs. A mesa é o lugar onde nós partilhamos a comunhão, a fraternidade, a irmandade. O que não aconteceu na Sagrada Escritura, no livro do Evangelho, Lucas nos dá para fazer diferente. Simão, quando olha aquela mulher vindo, lembremos-nos de que a literatura da Sagrada Escritura, quando se fala de mulher na Bíblia, se fala de uma pessoa excluída. A mulher e as crianças não faziam parte, não eram gente. Eram tratados como se fossem instrumentos, objetos. E é assim que nós, indo para a primeira leitura, vamos encontrar aquela mulher considerada incluída no meio dos objetos. E o profeta Natan vai fazer lembrar a Davi. Davi, lembra, olha, quantas graças você recebeu. Deus lhe livrou dos seus inimigos, de Saul, que era o inimigo número um. Deus lhe deu tantas mulheres. As mulheres de Saul, Deus lhe deu. Deus lhe deu riqueza, te deu honra e tudo. Mas apareceu um hóspede. Esse hóspede é o prazer. E você sabe muitíssimo bem que o coração do homem é insaciável de ambições. Quanto mais tem, mais quer. A gente diz, ah, porque meu salário é pouco. Aumenta o salário, ainda assim não chega. Ganha um salário mínimo, reclama. Ganha dois salários mínimos, reclama. Ganha três salários mínimos, reclama. Ganha quatro salários mínimos, reclama. Tem uma mulher, reclama. Tem um marido, reclama. Ou seja, tem um marido, já não era necessário olhar para um outro homem. Não é verdade? Tem uma mulher, não era necessário olhar para outra mulher. Davi tinha várias mulheres, mas apareceu uma única mulher. E ele foi pegar naquela única mulher e se envolveu com ela, cometendo o pecado de adultério. Consequência, a mulher ficou grávida e por detrás da gravidez veio então a morte. E o profeta Natan vai fazê-lo lembrar: Davi, tu caíste em mãos lençóis, estás sujo, serás condenado à morte. E depois de Davi ter sido apanhado em flagrante, não podia dizer mais nada, senão levantar os olhos e suplicar o perdão de Deus. Por quê? Diante dos homens, Davi não tinha perdão. Aliás, ele próprio disse. Davi, ele próprio disse, confessou, que aquele homem que matou a única ovelha daquele homem que era pobre, merecia morte. E Natan disse, aquele homem que você está falando, é você mesmo. Porque você fez isso. Então, Davi assume os seus pecados, e então, diante do profeta, confessa. E obteve o perdão de Deus. É a partir dali onde nós vamos ver que, afinal de contas, meus irmãos e minhas irmãs, diante de Deus, diante da lei, nós todos somos falhos. Davi era um consagrado, um ungido do Senhor. E sendo um ungido do Senhor, não se esperaria que ele viesse cometer tal coisa. Primeiro. Segundo, Davi já tinha tantas mulheres. Não se esperaria que abandonasse as tantas mulheres que ele tivesse e fosse ao encontro de uma única mulher que estava lá, bem longe. E, como se não bastasse, Davi sendo ungido, já tendo tantas mulheres, se envolveu com aquela outra mulher e ela ficou grávida, nada justificaria que ele mandasse matar o marido daquela mulher, a única mulher. Que se apoderasse da mulher e deixasse o homem vivo, tudo tranquilo. Ele seria só um pecado. Mas agora o pecado se duplica, porque não só ele cometeu o pecado de adultério, como também matou a mulher alheia, o marido alheio. Então aí está o pecado de Davi. Mas a misericórdia de Deus se faz presente, porque o nosso Deus é um Deus que não quer a morte do pecador, mas que o pecador assuma o seu pecado e possa viver. Número
Fechamos esse capítulo e vamos para o capítulo de Simão. Meus irmãos e minhas irmãs, Simão, quando aponta o dedo, Simão está se colocando no lugar daquele que julga os outros, daquele que rotula os outros, daquele que se acha um bambambam, um impecável, um intocável, quando, na madeira do pecado, todos nós somos falhos. E é necessário que nós entendamos a lógica de Jesus, daqueles dois credores, daqueles dois devedores, que o fato de você ter uma menor dívida não significa, não lhe atribui a responsabilidade de falar mal dos outros. E o fato de você estar à mesa não significa que você comece a controlar o que o outro colocou no prato, o que ele não colocou, se tirou uma posta maior de carne, ou tirou menos posta, se tirou caldo só, ou então tirou o que tirou. A mesa é o lugar da matéria. Estejamos todos juntos ali. Ok. Lá na nossa casa, na igreja, o que é que nós estamos fazendo, viemos fazer aqui na igreja? Nós viemos exatamente a uma grande refeição. E o Senhor Jesus nos convida para essa refeição. E essa refeição, não participam dessa refeição os santos, os perfeitos. Não participam dessa refeição aqueles que são anjos. Aqui, essa aqui é a mesa daqueles que dizem: Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizer uma só palavra e eu ficarei curado. Aqui, meus irmãos e minhas irmãs, a casa de Deus não é um lugar onde nós devemos entrar e começarmos a apontar para eles. Muitos de nós chegamos aqui na igreja, não viemos para rezar, com o intuito de rezar, mas viemos aqui para fazer outra coisa: preparar a roupa do outro, preparar o penteado, preparar o sapato, preparar o, sei lá, os laços, tudo. Você viu aquela fulana? Viu aquele não sei o quê? Viu? Não é o lugar de fazer essas críticas. O lugar de fazer essas críticas é outro lugar, não aqui na igreja. Todos os que vieram aqui na igreja vieram simplesmente para se alimentar da mesa da palavra e da mesa da Eucaristia. Todos os que vieram aqui na igreja sente dentro de si algo que precisa ser completado ou preenchido. Sente um vazio, e este vazio não pode ser preenchido por dinheiro nenhum. Não pode ser preenchido por homem nenhum. Não pode ser preenchido por mulher nenhuma. O vazio que nós sentimos só pode ser preenchido única e exclusivamente pelo Senhor. Porque nenhum homem consegue perdoar os pecados. E nós ouvimos muito isso no bem. Este homem que até os pecados perdoa. Não é só Deus que perdoa. E de fato, só Deus perdoa. Só Deus é justo. Só Deus é santo. Só Deus é perfeito. Então todos nós, quando aqueles homens disseram: mas quem é este que até perdoa os pecados? Eles estavam admirando, estavam admirados da forma como Jesus se colocava. Se Simão dizia que ele desconfiava-se do profetismo dele, como é que ele agora toma a autoridade, puxa a autoridade para si e diz: os seus pecados estão perdoados? Não é só Deus que perdoa os pecados? E de fato ali estava quem é maior do que qualquer outro profeta. Aí estava o próprio Deus, aquele, o único que perdoa todos os pecados, o canal da graça, a fonte da divina misericórdia, o rosto misericordioso de Deus. Ou seja, aí estava um Deus que se compadece com o homem pecador, para que, depois da conversão, da mudança de vida, do arrependimento, este homem possa viver. Paulo explorou isso e entendeu perfeitamente que, meus irmãos e minhas irmãs, nós somente somos salvos, não pela lei, e sim pela graça que nos vem da nossa fé. Porque Jesus Cristo, na verdade, ele é o Alfa e o Ômega. Ele é o princípio e ele é o fim. Ele é a eternidade. Ele é a fonte de onde emana a misericórdia e o amor de Deus. Aproximar-nos dele, apesar dos nossos pecados, é confessar e professar a nossa própria ressurreição no último dia. Vamos então, queridos irmãos e irmãs, nos colocar de pé. Aproximando-nos dessa fonte, renovemos-nos através da oração do Rei e digamos: creio em Deus, Pai, Criador do céu e da terra, e em Jesus.
que o renovaste pelo sacramento, fazendo jamais falta este sustento ao nosso corpo e à nossa alma. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Está em nós. Passamos ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar. Senhor, Pai Santo, Deus eterno e todo-poderoso, vós criastes o universo e dispusestes os dias e as estações, formastes o homem e a mulher à vossa imagem, e a eles submetestes toda a criação. Libertastes os fiéis do pecado e lhes destes o poder, Deus louvar por Cristo nosso Senhor. Unidos à multidão dos anjos e todos os santos, proclamamos a vossa bondade, cantando a oração vossa. Eis o mistério da fé. Salvador do mundo, salvai-nos. Vós que os libertastes, que a luz e ressurreição. Dado agora, Pai, a memória do vosso Filho, da sua paixão que nos salva, da sua gloriosa ressurreição, sua exceção no céu. E enquanto estamos a sua nova vinda, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício de vida e santidade. Recebei ao Senhor da nossa fé. Dai com bondade a oferenda da vossa igreja. Reconhecei o sacrifício e me reconciliar convosco. E concedei que, alimentando-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo, um só corpo e um só Espírito. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Que Ele faça de nós uma oferenda perfeita para alcançarmos a vida eterna com os vossos santos. A Virgem Maria, Mãe de Deus, os vossos apóstolos e mártires, São Pedro e São Paulo, e todos os santos, que não cessam de interceder por nós na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferenda. E agora nós suplicamos ao Pai que este sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz e a salvação do mundo inteiro.
confirmai na fé e na caridade a vossa igreja, enquanto caminha neste mundo o vosso servo Papa Francisco, o nosso bispo João Francisco, os bispos do mundo inteiro, o clero e todo o povo que conquistastes. Atendei as preces da vossa família, que está aqui reunida na vossa presença, de modo especial todos os dizimistas, os doentes da nossa comunidade, Maria Eduarda Aguiar, Maria Gabriela Aguiar Filete, Lucilene Martins, e todas as pessoas que pediram que o Padre rezasse por elas, que estão enfermas. Reuni em vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas, dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Acolhei no vosso reino com bondade os vossos filhos e filhas, irmãos nossos, de modo especial, Inedina de Oliveira Fernandes, Manuel Pedro de Souza, Antônio Nola, Demir Vargas Flores, Gureto Cheiro, Anália Maria Gonçalves, Lucas Cardoso Aguiar, Maria Gureto Jerônimo de Souza, Adélia Dalinho Pires, Geraldo João Pires, Ademir Manuel Galdino, Maria do Rosário Pires Galdino, Janice da Silva Souza, Almindo José de Souza, Maria Idalina Verônica Vieira, Manuel Francelino, família Cássio e família Maturino, pela alma de Antônio Henrique, 7 meses do seu falecimento, a pedido da sua esposa. Por um ano, o falecimento de Celso Rosenbrock, Margarida Maria Rosenbrock, Bertondo Rosenbrock, João Bento, Getúlio Freitas Bento, a quem chama em todas as almas do purgatório, e todos que morreram na vossa amizade, unidos a eles, esperamos também nós, saciarmos eternamente a vossa glória, quando enxugardes todas as lágrimas dos nossos olhos. Então, contemplando-nos como sois, nós seremos arrebatados, semelhantes a vós, e cantaremos sem cessar os vossos louvores, por Jesus Cristo, nosso Senhor. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a voz de Deus Pai Todo-Poderoso, não ligado do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Meus irmãos e minhas irmãs, aqui está a mesa dos irmãos, a mesa da fraternidade e da comunhão, a mesa da partilha. Porque filhos e filhas do mesmo Pai, do mesmo Deus, rezemos. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Lembrai-nos de todos os males, ó Pai, dê-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto, tendo a esperança, aguardamos a vinda de Cristo, nosso Salvador. Vós é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, deixa-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Amém. Thank you.
Thank you.
Eucaristia, prefigura a união dos fiéis em vosso amor. Fazei que realize também a comunhão da vossa Igreja. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Amém. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. O coração do homem se acerta de ambições. Quanto mais tem, mais quer. Mas pela graça de Deus, pela misericórdia de Deus, aos poucos nós vamos renunciando essa concupiscência dos prazeres desta casa, deste mundo. A todos e a cada um desejo uma boa noite, uma ótima semana. Vamos em paz. Que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus.